Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura, capoeira e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. O Grupo Ágape de Teatro foi contemplado mais uma vez no Programa de Qualificação em Artes, antigo projeto Ademar Guerra. É um programa de formação artística voltada a grupos de teatro e dança no interior, litoral e região metropolitana de São Paulo, que tem por objetivo a ampliação de repertório, criação, experimentação e aperfeiçoamento artístico visando a potencializar a produção cênica por meio de oficinas, mostras e encontros com especialistas. No último dia 9 de abril, estivemos em São Paulo, na Oficina Cultural Oswaldo de Andrade, no encontro preparatório, onde, dentre inúmeras atividades, conhecemos a nossa orientadora, Érica Cunha, que é atriz e pesquisadora do grupo Matula de Teatro, de Campinas, atuando em diversos espetáculos e intervenções. A Érica é doutora em 2016 e mestre em 2009 em Artes da Cena, pelo Instituto de Artes da Unicamp, com apoio financeiro da FAPESP, que é a Fundação de Apoio à Pesquisa do Estado de São Paulo. Bacharel em Interpretação Teatral e Artes Cênicas pela Escola de Comunicação em Artes da USP, em 2006. A Érica realizou o projeto de pós-doutorado no Programa Nacional de Pós-Doutorado do Instituto de Artes da Unicamp, Dramaturgias de Fronteira, no ano de 2020, com apoio financeiro do Programa Nacional de Pós-Doutorado do CAPES, que é a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal em Nível Superior. E você vai ver neste programa um pouco de como foi esse encontro preparatório na capital paulista. Obrigada por terem aceitado entrar no programa de qualificação em artes. Estou nervosa, estou com borbulhas no estômago, mas vamos que vamos. Eu tinha aqui a presença do superintendente, Thiago Saraiva, mas ele teve um problema, não pôde comparecer, então estarei aqui, tenho um pouco de paciência, porque eu não sou do teatro, então como estamos uma ficar atrás do balcão, só assinando papéis, tá bom? Programa de qualificação em artes é um braço do Programa Oficinas Culturais e que administra as oficinas há 35 anos. A gente está aqui na Oficina Cultural da Andrade, que deu início à primeira oficina cultural, tá bom? Além das oficinas culturais, a FOIES gerencia 5 fábricas de cultura, 2 casas-museus, que é a Casa das Ordens e a Casa Guilherme de Almeida, além das oficinas. Depois de 2 anos nos encontrando por telas, hoje damos início ao encontro preparatório no presencial da Oficina Cultural Oswaldo de Andrade, um local democrático e que respira arte por todos os lados, que completa este ano 33 anos. O Programa de Qualificação em Artes completa este ano 25 anos, sempre buscando respeitar a territorialidade e a identidade de cada indivíduo, grupos coletivos inscritos no programa. Este programa tem um formato único no Brasil, de grande relevância para a área da dança e para o teatro e na formação de redes em nosso estado. Então aproveite este momento que está dança e teatro e já criem as redes, tá bom? É emocionante celebrarmos o encontro presencial, mas principalmente brindarmos a vida, celebrar e estarmos vivos, de poder fazer isso neste momento no qual o país necessita para poder seguir com brilho, leveza e reflexão. Quero agradecer à Oficina Cultural Oswaldo de Andrade, que sempre acolhe o Programa de Qualificação em Artes, e a todos os artistas que aqui estão. Inclusive a equipe de curadoria, peço que vocês se levantem, se encaminhem para cá, para que todo mundo os veja, por favor. Miriam Rinaldi, curadora do teatro. Thank you.
noite no teatro, e à tarde a gente vai ter uma outra apresentação da dança também referente à edição do ano passado. É, eu vou chamar daqui a pouquinho a Adriana e a Cíntia para falar para vocês, para dar um depoimento de como é que foi o ano passado, mas eu acho que elas não estão escritas esse ano, infelizmente, mas acho que marca muito para mim o fato de o ano passado a gente ter tido uma edição absolutamente online, 100% online. Né? E mesmo assim a gente teve que acreditar que era possível fazer uma edição de um teatro digital, de um teatro online. E como, né? Uma coisa tão recente, de onde tirar esses recursos, como pensar o teatro a partir dessa mediação da tela, do computador, da tela da câmera. E eu acho que esse trabalho que elas apresentaram exemplifica muito bem isso, né? Com poucos recursos e também com muita criatividade, jogo de cintura e, claro, recursos, né, humanos, criativos, também de grana, por que não? A gente consegue, né? A gente dá um jeito. Acho que, como elas disseram, no vídeo também fala bastante da resistência e de como lidar com os obstáculos. A gente tem esse dom, a gente tem essa habilidade, né? Então, eu quero chamar aqui as meninas, a Cíntia e a Adriana, para darem um depoimento, falar um pouquinho de como é que foi a edição de 2021. Bem-vindas! Nossa, é realmente emocionante. Passa um filme na cabeça. Eu pensei muitas coisas antes de vir para cá, de como eu poderia, nós poderíamos contribuir para esse início de processo de vocês, contando um pouco como foi o nosso, e aí quando chega aqui e vê esse tanto de gente, vê o nosso trabalho e vê como foi o nosso processo, a cabeça esvazia um pouco, né? E a gente fica bem emocionado. Eu acho que esse encontro, para além do início de formação, é uma celebração. É muito bonito ver um espaço de cultura cheio de gente. É muito bonito ver que a gente resistiu. E o ano passado, nosso desejo era conseguir construir um trabalho que fosse realmente datado dentro do trabalho da tua companhia. Que a gente pudesse olhar para ele daqui uns anos e saber exatamente o que a gente estava passando, em que momento estávamos quando decidimos criar esse produto artístico. E o programa de qualificação de artes, nossa, enriqueceu muito não só esse trabalho, mas a trajetória da companhia. Porque quando a gente fala do programa, ele é muito além, ele vai muito além da formação e do resultado que a gente tanto almeja no final do processo. Nós estamos falando de fruição, nós estamos falando de fortalecimento dos territórios, nós estamos falando de fortalecimento das redes e de como isso aqui se transforma e cresce imensamente cada um no seu território, como isso reverbera nos territórios e nos trabalhos individuais das companhias e dos grupos. Para nós foi uma honra e um prazer muito grande participar desse processo. E ele vai ficar marcado assim como o trabalho em si. A oportunidade que a gente tem aqui, por mais que muitos grupos se coloquem de novo e façam o processo mais de uma vez, mas ele não acontece de novo da mesma maneira. Então aproveitem, porque passa tão rápido. Mergulhem no processo. Não se preocupem em correr atrás do processo. Mergulhem nele. Estejam presentes. Presentifiquem o momento. Aproveitem o orientador, que sempre é um olhar muito especial. Não importa quantos anos tem a companhia e em qual momento dessa trajetória vocês estão. A companhia, a tua companhia, o ano que vem faz 10 anos. E o processo de qualificação e artes, o ano passado, dentro da nossa construção, enquanto artistas, enquanto agentes culturais, enquanto militantes da cultura, foi providencial para que a gente pudesse olhar para frente da nossa trajetória e entender o que realmente vale. Não é só o nosso processo enquanto grupo único naquele espaço, mas é como a gente reverbera no nosso território com os outros grupos, como a gente fortalece rede e como a gente olha para tudo isso aqui e fala, vale a pena. E vai passar, as dificuldades vão passar,
Como dizia o professor João Rocha, nós estamos vivendo um momento de guerra cultural. E o qualificação em artes é um ponto que nos fortalece nesse momento tão difícil. Não só em relação ao produto artístico, mas enquanto nós somos agentes da cultura e do espaço que a gente ocupa. Muito obrigada pela oportunidade de fazer parte da história do qualificação e ter a história do qualificação também na trajetória da nossa companhia. Nós nunca vamos esquecer esse momento e com certeza nós vamos lembrar com muito carinho e com muita força, porque é isso que esse programa nos dá. Força para entender a potência da nossa trajetória nos nossos múltiplos territórios. Muito obrigada. Faço das minhas palavras. Gente, eu estou tão sedenta que a gente estava passando de carro e eu vi uma aglomeração, eu falei, é coisa artística, e era uma saída de escola. Vou falar melhor, ela não falou, a escola estava lá, estava todo mundo virado para, está tendo apresentação, vamos lá. Era saída da escola. Estou muito sedenta, então assim, o que eu tenho para dizer depois do seu, da sua fala, é, aproveitem porque é um presente, estamos vivos, e resistimos, né? Estamos resistindo e resistiremos sempre. Obrigada ao programa, às oficinas culturais, a Poieses, a toda a secretaria, né? Por esse momento. Aproveitem porque é muito especial. É um momento único que vai ser um ponto de muito especial no coração de cada um por ter participado dessa vivência maravilhosa. Obrigada. Obrigada, que orgulho, né, gente? Agora a gente vai se dividir. O pessoal da dança vai seguir a Nicole, monitora. Vocês vão para o Cine Clube, que é logo ali na entrada onde está. É muito, muito alegre. Não sei nem falar, não sei nem falar, né? A gente é o primeiro evento público presencial desde 2020, então muito feliz de estar aqui, muito emocionada mesmo. Não só por esse fato, né, de ser presencial, mas porque eu pisei nesse lugar como coordenadora do Ademar Guerra em 2010, né, João? Então, eu estou duplamente feliz pelo fato de estar voltando ao programa que eu tenho o maior carinho e admiração pela importância que ele tem nas políticas públicas do Estado de São Paulo. É um programa vitorioso, com 25 anos, ele está aí. É, acho que carrega também essa palavra, né, esse nome, Ademar Guerra, que foi um grande cara das artes cênicas, né, que fez muito pela implementação de políticas públicas, né, de rede, que a gente está falando aqui. Então, começo já num estado de bastante sensibilidade. Então, vamos lá, que o dia é longo. Falar um pouquinho da minha experiência enquanto coletivo, a nossa trajetória em relação com a qualificação, que assim, a nossa trajetória e algumas pessoas durante essa caminhada, elas foram muito importantes para que nas trocas a gente também pudesse fazer escolhas. E aí assim, a cena que ela nasce em 2007, São José do Rio Preto, onde um grupo de pessoas sai da Casa de Cultura e ninguém fala para a gente como é montar um grupo. A gente tem 4 anos de escola, mas ninguém fala da estrada, de como que é participar de festival, como que é estar na vida, entender o ofício realmente. E aí eu acho que eu começo falando sobre entender a responsabilidade que a gente tem enquanto artista, de entender o papel da ética na nossa formação e do respeito que a gente tem que ter pelo ofício, porque é ele que vai trilhar o nosso caminho. E a sinceridade nossa com os nossos parceiros e parceiras nessa jornada. Então, a Cênica chega com 15 anos hoje, com muitas transformações. Inclusive, ela acaba de mudar de nome, a gente tira o CIA e fica só com a Cênica.
para entender o quanto a gente vem se reinventando, né? Então, falar um pouquinho lá desse início. Rio Preto é uma cidade do Festival Internacional de Teatro. E aí, era muito modismo você reproduzir o que vinha de outros países. E a gente queria fazer algo que tivesse música, e que tivesse bumbo, e que fosse muito nosso. E aí isso, naquela época, era estranho, que era um teatro velho. Enfim, a gente se juntou, começou a ensaiar na Casa de Cultura, na oficina Fred Navarro, montamos um alto e começamos a apresentar a igreja, praça, em tudo quanto é lugar, passando chapéu. E as pessoas olhavam, nossa, olha que povo do bumbo, o que é esse? Sabe, olhavam um torto mesmo, assim. A gente demorou muitos anos para ser selecionado para o FIT, porque era um outro lugar, né? Tinha um altar. Tá, e aí a gente foi seguindo construindo o nosso trabalho, e a gente pensou, pô, por que, que a gente vai ficar brigando aqui? Vamos olhar para a região, olhar para outras cidades. E assim a gente começou essa jornada. Curiosamente, algumas pessoas começaram a voltar para Rio Preto, que tinham vindo para São Paulo ou para outras cidades fazer faculdade, enfim, seus sonhos. E aí todo mundo que voltava chegava, sempre entrando na cena. Sempre entrando na cena, porque eu via ali uma possibilidade de alguém que tinha já uma experiência em outros lugares, fora do nosso território. E é isso. Fomos, fizemos o alto, depois o Acordes, em 2010, então demora ali 3 anos para a gente começar a entrar no festival. E os primeiros festivais a gente pagava para ir. Como vários, você deve ter assistente bancário, alimentação, hospedagem, ficar em alojamento. A gente entendia esse lugar de que as pessoas precisam assistir o nosso trabalho. E fomos para muitos lugares onde a gente faz questão de voltar até hoje, que são pilares, assim. Vocês não conhecem o Festival de Paraguaçu Paulista. Eram os mais incríveis, assim. E faz tempo que não é feito mais. Lá a gente conheceu, por exemplo, uma pessoa chamada Reginaldo Galhardo, um dos maiores autores de teatro do país. Danilo também é de lá, outro autor. E a gente começou, nessas andanças, se identificar com as pessoas que mudavam as suas comunidades, que não faziam teatro só enquanto uma peça, um produto. E pessoas que olhavam para as políticas públicas, pessoas que tratavam a arte enquanto afeto. E aí aquilo foi muito interessante. E a gente começou a se inscrever nos editais com esse olhar. Demorou anos, 7 anos para a gente ganhar o primeiro PROAC, porque a gente não tinha cotas do interior, enfim. Aquele rolê eu acho que quase todos vocês sabem, né? E aí a gente ia, se juntava, coloca gasolina num, guarda cenário na casa do outro. Qual era o problema principal? A disponibilidade das pessoas, e é até hoje. Então, eu começo um exercício assim. Pessoa do lado, pergunta para ela agora assim, por que que ela faz teatro? Olha, vamos fazer esse exercício? Pode ser. Mas, justamente, as pessoas fazem teatro por um monte de coisa. Mas o que elas oferecem para o teatro para poder fazer? A principal coisa era o tempo. As pessoas não eram sinceras. Então, o nosso sonho coletivo de todo mundo fazer tudo, todo mundo carregava o cenário, todo mundo trabalhava, todo mundo fazia produção, todo mundo fazia tudo. E ninguém fazia nada. Foi o grande problema. Quase morreu nesse primeiro momento, nesse instante. E aí de entender essa sinceridade, que não dá, cada pessoa faz teatro por causa de alguma coisa. Alguns não fazem nenhum motivo. Nem sei se tem que ter. Mas a gente olhou para a companhia, um era advogado, só fazia quando podia. O outro vivia de teatro, tinha que pagar conta no fim do mês, pagar o aluguel. E aí contratar tudo no mesmo balaio, no mesmo som, coletivo, de teatro de grupo. Não dava, né? E aí a gente começou a recalcular a rota, a gente montou um esquema chamado administrativo. Então pessoas que vivem pela companhia, cuidam da companhia, e a companhia, os outros integrantes confiam. Né? Elas vão ganhar um valor por isso, mas elas são responsáveis por gerir o dia a dia da companhia. E tudo bem. E está assim até hoje. E foi uma mudança muito significativa. Porque os sonhos, eles mudam. A gente faz teatro, não é sempre igual. Esse mês eu estou fazendo teatro por causa de uma coisa, esse mês faz por causa de outra. Muda. A gente também entendeu isso como um lugar transitório.
E aí a gente fez um combinado: olha, a companhia te oferece aquilo que você oferece para ela, ela te devolve. Se você oferece tempo, ela vai te devolver tempo. Então tem gente, hoje nós estamos com um grupo de repertório, né? São 11 espetáculos. Tem gente que está em 11, tem gente que está em 1. E tudo bem, né? É, nossa, é muita coisa. Eu vi o Renato Stupan, foi o primeiro festival que a gente participou, ele organizava lá na cidade, foi o primeiro lugar que ganhou o primeiro prêmio. A gente guardou aquilo, guarda até hoje. Mas eu vou voltar nessa questão dos festivais, porque era onde a gente andava. Então, criem festivais, fortaleçam as redes. Quando vocês voltarem para as cidades, as mostras de compartilhamento, elas vão virar outras coisas. Então, a gente sai de um grupo que produzia peças para um grupo que começa a pensar que o espetáculo é a última coisa. É, então, a gente pode escrever texto, a gente pode produzir, a gente pode ter uma sede. Nossa, isso muda tanto. Então, ter uma sede, ter um lugar, um território para voltar, isso é muito importante. Né? As pessoas do bairro, do entorno, elas começam a ver e a entender aquilo como um lugar pulsante. Muitas vezes faz o papel da Secretaria de Cultura da cidade. Né? É, e a gente tem uma sede, isso foi muito importante, muito, muito mesmo. Depois de uma sede, a gente pensou, poxa, mas é difícil, a sede fica do nosso umbigo. Vamos fomentar nascer outros grupos. Vamos abrir e compartilhar os nossos aquecimentos, as nossas pesquisas, as nossas experiências. Então a gente abriu um núcleo de formação cênica. E aí, sem verba alguma primeiro, as pessoas começaram a vir uma vez a semana, duas, enfim, e tentando editais. E aí começou a rolar outras coisas. Então acho que daqui eu estou vendo várias pessoas que passaram pelo núcleo. Esmeraldina, que vinha de Junto Poranga para fazer aula duas vezes na semana. E aí a gente fala, nossa, a gente, caramba, está atingindo lugares que a gente não imaginou. E aí depois da sede, a gente falou, pô, vamos fazer um festival. E o Rio Preto só tem FIT, tem festivais organizados pelos grandes grupos, reconhecidos na cidade, das grandes, a companhia de tal pessoa. Companhia dessa pessoa, geralmente homens brancos, e que são donos das companhias, porque eles, né, fundaram, então homens. E aí a gente para e pensa, nossa, a gente montou uma companhia justamente porque a gente não conseguia entrar nesses grupos. Eram os mesmos que ganhavam os PROACs, eram os mesmos que ganhavam os editais e que, tudo bem, tem a sua importância quando a cidade há 30 anos vivendo, mas vamos fomentar nascer outros grupos. Aí a gente abre para outros coletivos que vêm ensaiar, que vêm ocupar e ajuda como pode, com produto de limpeza, papel higiênico, qualquer coisa. Você chega e limpa, passa o rodo lá no final do ensaio e vai estar ótimo. Aí vem o festival, a gente monta uma mostra primeiro com o nosso repertório, a gente vai lá no SESC e fala, olha, a gente não quer cachê, a gente quer que vocês tragam três críticos de São Paulo para assistir as nossas peças. E aí a gente, o elenco todo virou, eram 5 trabalhos, não vão ganhar nada, a gente vai apresentar, eles vão assistir, vão levar a gente para outros lugares. E foi incrível, porque aquelas pessoas, o SESC pagou, foram 3 críticos e viram o nosso trabalho, abriu portas. Não só críticos, mas programadores ou gente do interior, que o grupo Fora do Sério, por exemplo, é o grupo da Miriam, que a gente admirava muito pela sua resistência. Ela foi assistir e falar sobre os nossos trabalhos. E a gente começou a falar, nossa, podemos mudar peças que já estão há 3 anos aí, por que elas não podem continuar e mudando com o tempo? Então entender o repertório também. Aí a partir dessa experiência, nós estamos construindo algo que a gente não parou para pensar. Nós estamos fazendo uma pesquisa contínua. Nós nunca montamos textos já pré-existentes, sempre com autores e autoras da nossa cidade. Então, aí foi algo que a gente quis continuar pesquisando. Aí a voz. Nossa, a gente canta, mas todo mundo desafinado. Vamos trazer a Babaia de Belo Horizonte, que é a referência do Grupo Galpão. Cara de pau, pega o telefone, liga pra ela, fala, não tem dinheiro, mas a gente quer. Ela fala, a gente paga a passagem. Beleza. Fomos no SESC, pagou, ele abriu o hotel. Foi assim. Ou na oficina cultural Fred de Anabarro, que era lá da cidade também. E buscando essas parcerias, sabe? Criando redes mesmo. Ou Fernando Fábio, que era lá de Araçatuba, falava, olha, vem algum no seu festival, vamos trazer para cá, aproveitar essas possibilidades de fomentar a rede. Bom, aí a Rodin falou, temos uma amostra. O que vamos fazer com ela?
vamos fazer a cada um ano? Ele falou, não, que nós vamos passar o ano trabalhando pela mostra e vamos deixar de apresentar teatro. Vamos fazer a cada 2 anos. E é isso. Então a mostra está indo agora para a sua 5ª edição, onde chama Mostra Cênica Resistências. Esse ano, inclusive, a ideia é ter um espaço só para os grupos por qualificação. A gente vai Fábio, que é professor de arte cênica lá do Conservatório de Tatuí, e com o Thiago Deis, também professor e coordenador da Companhia de Teatro. A Companhia de Teatro é um grupo artístico do Conservatório. Eu tinha um conservatório há 11 meses, pouco tempo, mas nesse tempo a gente já fez muita coisa, né? O conservatório é gerido hoje pela Sustenidos, que é a antiga gestora do projeto do IRI, né? Hoje do Teatro Municipal também. O Conservatório de Tatuí, ele é bastante conhecido pela música, um lugar de excelência, né? É uma escola de música de excelência, assim, o maior conservatório de música da América Latina. E tem um setor de teatro também que já dura 45 anos. Mas, por muito tempo, existiu, assim, a sombra, eu falo isso das gestões de música, né? É a primeira vez que existe esse cargo que eu estou ocupando hoje, de alguém para pensar a gestão de artes cênicas dentro do conservatório com uma certa autonomia, como sempre foi a música. Então, nesse momento, a gente está num momento de ampliação, né? Profissional, de professores chegando, pessoas, convidados, com diversos cursos abertos à comunidade, além das formações correntes. A gente está nesse ano reativando um festival, o FETESP, o Festival Estudantil de Teatro de Itapuí, que muitos de vocês imaginam que podem ter passado por lá ou já ouviram falar. Assim. É bastante tradicional, significativo e afetivo, como o Wagner falou, para muita gente. Mas a gente veio aqui hoje porque a gente criou uma revista de artes cênicas. Vocês vão entender exatamente por que a gente está aqui. É a primeira revista de artes cênicas do Conservatório que tem um recorte específico, que é tratar da produção, da criação, do registro e do encontro das artes cênicas no interior do Estado. É uma revista que se pretende cartografar, registrar, promover encontros e ser um dispositivo entre grupos, artistas, coletivos e coletivas que circulam e produzem pelos interiores, né? Não é uma revista que se pretende registrar o que acontece em capitais. Então ela tem esse recorte. É o interior do estado de São Paulo e de outros estados. A gente brinca e fala assim, aquém do estado de São Paulo e além do estado de São Paulo, promovendo encontros entre grupos de diversas regiões. Então, as matérias da revista não são matérias simplesmente a entrevista, o que aconteceu, o que o grupo fez. O João e o Thiago são editores da revista, eles podem falar um pouco como essas matérias estão articuladas. Eles vão apresentar brevemente a estrutura dessas matérias, mas a gente está aqui sobretudo hoje porque a gente quer que essa revista circule entre as cidades que estão representadas aqui hoje. A gente quer convidar vocês para escreverem para essa revista, quer convidar vocês para criarem sessões nessa revista. Essa é uma primeira edição que foi feita às pressas, assim, em 6 meses. Ela parte do setor de artes cênicas, da Escola de Teatro Conservatório de Tatuí, né? Envolve alunos e professores, mas a gente quer fazer uma rede ampla com este recorte, tá? Eu acho que vocês podem falar um pouquinho. Olá, tudo bem? Bom dia, boa tarde, né? Vou falar brevemente só sobre as sessões, né? Como a gente pensou em encadear essas sessões, que essas sessões fossem disparadores, assim, para a criação e que tentassem, de uma maneira ou de outra, também provocar nos leitores e leitoras, um diálogo com a revista e com os grupos, tá? Então, sessões estão aqui do lado e o nome das matérias do outro lado, do lado esquerdo de vocês o nome das sessões, do lado direito o nome das matérias. E daí essa de intercâmbio de grupos, numa segunda edição a gente já está até pensando na ideia de não só intercâmbio de grupos, mas intercâmbio de
produtores, produtoras, intercâmbio de festivais, intercâmbios, né, de artistas, assim, de vários lugares, assim, da cena, né? Programas performativos, que é, de fato, aí uma provocação, uma ideia de que os leitores ou leitoras possam realizar e depois mandar para a gente da revista a documentação daquilo que se realizou, para que possa ser publicado em próximas edições. Páginas Memórias, que é uma sessão destinada a fotografias, e daí de achar um recorte também, né? Como a imagem ela pode falar sobre a cena e de qual cena essa imagem está falando, né? Porque é isso, tem grupos que têm 10, 20 anos de história. E daí quais imagens esse grupo seleciona para falar da sua história, né? Como seleciona e como a gente pode trazer isso para a revista. Tradução de cena é uma sessão muito legal para a gente, porque assim, a tradução é sempre a aproximação de algo, né? Ela sempre revela uma faceta, um pedaço. Ela nunca é aquilo que se propõe a ser, né? Ela nunca é uma cópia do... E daí, na tradução, a gente pensa que sempre um polo da tradução tem que ser da cena. E o outro pode ser de uma outra linguagem. Então, pode ser da música, pode ser das artes plásticas, pode ser do vídeo. Então, chamar um artista de uma outra linguagem, talvez, para traduzir uma cena, ou chamar alguém da cena para traduzir uma outra linguagem, né? Então, dessa brincadeira. Dentro do conservatório, falar sobre processos, porque essa revista, uma das características dela é que ela é uma ação pedagógica e artística. Então, o corpo da revista também é formado por alunas, alunes, alunos. E esse de dentro do conservatório são matérias realizadas por alunos e alunas que estão falando dos seus processos, das suas vivências ali dentro da instituição. As entrevistas, essa entrevista em especial, eu acho que esse foi o nosso elo aqui com a qualificação, né? Nós fizemos a entrevista com a Miriam, com a Kelly e depois com três grupos que fazem parte da qualificação. Então foi um encontro muito bacana. Tá aí na revista, depois dá uma olhada lá, por favor. E essa última sessão que tá aí para vocês, projetos não realizados ou meu fracasso do coração, né? A gente sempre tem um fracassinho, que é massa de relatar esse fracasso e saber de onde a gente foi a partir dele, né? Porque talvez não seja ainda esse lugar de sucesso, né, colocado, mas um lugar de fracasso que a gente constrói outras rotas e cria novas possibilidades de existir, né, de resistir. E chegamos ao final do nosso programa, esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, dança, literatura, capoeira e audiovisual. É uma produção do Núcleo de Audiovisual do Grupo Ágape de Teatro e do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, que está há 19 anos no ar em atividade na TV Tupaense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.